tudo bem com você? Mais uma vez aqui no nosso bate-papo de todas as semanas e voltando a falar sobre energia, sobre os ladrões de energia. Em cada vídeo, nos últimos vídeos, eu tenho falado um pouquinho por que a gente perde energia, sabe? Ai, por que você está sempre cansado? Por que você está sempre para baixo? O que está acontecendo? Será que é por conta dessa transição planetária? Também, mas existem algumas coisas que a gente faz que rouba a nossa energia, que suga a nossa energia. E não é nada espiritual no sentido de obsessores sugando a minha energia, obsessores espirituais, nada a ver, gente. Nem tudo é espiritual, às vezes é energético mesmo. São sugadores de energia. A gente já falou aqui dos vampiros energéticos, a gente já falou aqui de outros ladrões de energia. E hoje nós vamos falar de um que talvez seja o seu caso. Já é o meu também, às vezes eu estou tentando lutar contra isso, mas ainda me pega um pouco nesse tipo de ladrão de energia, que é a gente querer sempre agradar todo mundo. Ou seja, pare de tentar agradar todo mundo o tempo todo. Sabe por quê, gente? Porque quando a gente tem essa coisa de querer agradar todo mundo o tempo todo, a gente acaba se cansando, a gente acaba se desgastando. Porque é impossível você agradar todo mundo o tempo todo, sabe? E é uma coisa que para muitas pessoas, para mim ainda, incomoda. Quando de repente eu acho que alguma pessoa não gostou de algo que eu falei, ou de algo que de repente eu deixei de fazer, sabe? Isso me incomoda ainda. Aí as pessoas dizem, pare de se incomodar com os outros, pare, sabe, cada um é cada um, entendeu? Siga a tua vida. Eu sei que ao certo a gente talvez largar um pouco isso de lado, mas ainda é um dos ladrões de energia que eu tenho que combater. Porque agora tá até bem melhor, mas antes eu tinha muito isso, sabe? De querer agradar, de tomar cuidado muito com as coisas que eu faço, que eu falo, sabe? Quando uma pessoa, de repente, deixava de falar comigo, eu ficava me perguntando aonde eu errei. Pensa um pouquinho, como assim, sabe? O que eu fiz de errado para essa pessoa parar de falar comigo? Sendo que, de repente, não era nada comigo. E aquilo me incomodava tanto que eu precisava perguntar para a pessoa, olha, eu fiz alguma coisa de errado, eu fiz alguma coisa para você? Não fez nada, sabe? Não, eu não parei de falar, simplesmente, sabe, tá tudo normal. Então, enquanto eu não fazia isso, eu não sossegava. Aquilo ficava na minha cabeça no sentido de que, ok, eu tentei, mas enquanto eu não fazia isso, isso me incomodava. Por quê? Porque eu sempre tinha aquela coisa de agradar as pessoas. E isso me sugava energia, porque isso ficava me martelando, o que eu fiz. Hoje, eu realmente ainda não gosto de nada mal resolvido. Então, se eu sinto que uma pessoa, de repente, mudou comigo por alguma coisa, e eu não entendo o que que eu fiz ou o que que eu possa ter feito, pelo menos eu vou chegar lá e vou fazer. Olha, fulano, eu fiz alguma coisa para você que eu desagradei? Foi isso ou foi aquilo? Coisas que eu imagino que tenham sido? Não foi nada disso. Tem certeza? Porque se foi algo, eu quero realmente me arrumar, quero realmente pedir perdão, consertar a situação. Não foi nada. Ok, então para mim, a partir daquele momento, eu coloco nas mãos da outra pessoa a decisão dela de querer falar comigo. Porque a gente não pode querer fazer com que as pessoas pensem como a gente pensa. A gente não pode querer agradar as pessoas ou fazer com que as pessoas acreditem no que a gente acredita. Então, um dos ladrões de energia que eu venho trazer para você hoje e que realmente eu sei que suga, porque eu ficava muito para baixo, agora já estou melhor, mas eu já ficava muito para baixo, é quando eu tinha essa sensação, essa necessidade de agradar, no sentido de não de ficar paparicando, não é isso, mas de não desgostar, de não desagradar. E às vezes eu preferia me desagradar do que desagradar outras pessoas. E isso me fazia muito mal. Então eu aprendi com o tempo que a gente não pode
querer agradar as pessoas, porque, como diz aquele ditado popular, nem Jesus agradou todo mundo. E olha a pessoa iluminada, o mestre iluminado que ele foi pra gente. Então, gente, a partir de agora, comece a pensar um pouquinho diferente. Faça esse exercício que eu fiz e que eu ainda faço. Não querer agradar todo mundo, né? Eu vejo, às vezes, que a gente tem uma coisa de até de necessidade mesmo de falar. E eu acho tão legal quando as pessoas são assim, olha, falei, tá falado, né? Às vezes eu vejo nas redes, olha, minha opinião é essa, quem não quiser, não, sabe, não precisa seguir, sabe? Eu acho que tem um limite de você não ser grosseira com as pessoas também. Não é assim, fala o que você quer. Tem que falar as coisas, mas de uma maneira com a energia certa, com a palavra certa, no momento certo, como eu sempre falo. Ou seja, mas não ficar importando se você está agradando ou não e, ao mesmo tempo, desagradando você, é um forte ladrão de energia. E eu queria deixar aqui para você, para que você, ao meu exemplo, pare de perder energia tentando agradar todo mundo. Isso você não vai conseguir. E é melhor a gente parar com isso para a gente poder ficar melhor nessa existência, nessa vida que a gente está, tá bom? Esta é a dica de hoje, este é o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha pelo menos parado agora um pouquinho para refletir sobre esse assunto. Grande abraço, gente. Tchau, tchau.